Voltamos a falar aqui da Casa Show 2013 no Centro de Eventos da Fiergs, agora conversando com o Paulo Cabral, da Esquadrias Cabral, um dos expositores que há mais de 5 anos participa aqui do evento. Quais são as novidades? Qual que a empresa está trazendo esse ano aqui para os seus consumidores? São as esquadrias em PVC, termoacústicas e esquadrias em alumínio. O que o consumidor hoje mais busca quando ele está à procura desse tipo de produto? Que diferenciais ele procura no seu item que ele está adquirindo? Ele procura esquadrias termoacústicas, né? Pelo índice de ruído que hoje nós temos nas cidades. Então o pessoal também procura economia na hora da calefação, ar-condicionado. A esquadria termoacústica em PVC, ela dá todo esse conforto, acústico e térmico. A empresa trabalha com alumínio e também com PVC. Qual é a característica de cada um desses dois materiais para que possa ajudar na decisão do consumidor? É que o PVC ele é um termoacústico, ele não conduz energia, então o calor é uma energia, o ruído é uma energia. Então, como o PVC é um isolante, ele não conduz, não transmite. O alumínio, ele é um condutor de energia. Então, não tem a característica de termo nem de acústico. Um pouco da história da empresa Cabral, há quantos anos ela está em funcionamento? Qual é o tipo de mercado que vocês hoje estão trabalhando com mais frequência? A Cabral surgiu em 1990. Estamos há 23 anos no mercado. Começamos fabricando esquadrias em aço. Gradias, portões automáticos, portões revestidos de madeira, atendemos as principais construtoras como Melk, Joal, Holstein, Cirela, Rossi. Hoje nós estamos entrando também para prédios verticais com esquadrias de PVC, que está sendo muito solicitado. O crescimento de número de condomínios na cidade é muito evidente, né? Isso se transformou também num mercado em potencial para a empresa? Sim, com certeza. A Esquadrias Cabral, ela iniciou com cercamentos em prédios, depois você foi para sacadas de prédios em aço. Hoje a gente atua com esquadrias de alumínio, prédios verticais e residências, esquadrias em PVC, já estamos entrando para o vertical também. Muito obrigado, Paulo Cabral. Essa aqui é uma das atrações aqui da Casa Show em Porto Alegre.